que é aquilo? Um pássaro. Que é aquilo? Eu já te disse, pai, é um pássaro. Que é aquilo? Um pássaro, pai, um pássaro. Pássaro. Que é aquilo? Por que tá fazendo isso? Eu já te disse várias vezes, aquilo é um pássaro. Não consegue entender? Onde vai? Lê alto. Hoje, meu filho mais novo, que há poucos dias completou 3 anos, estava sentado comigo no parque quando um pássaro pousou na nossa frente. Meu filho perguntou-me 21 vezes o que era aquilo. E eu respondi todas as 21 vezes que aquilo era. Era um pássaro. Eu o abracei a cada vez que ele fazia a mesma pergunta. De novo e de novo. Sem me zangar, sentindo carinho pelo meu inocente garotinho.